Oi gente, tudo bem? No vídeo de hoje eu vim gravar pra vocês as minhas últimas comprinhas. Eu vou pedir primeiro desculpa por ter sumido, que a minha internet tinha pifado, então eu não tinha como postar. E pedir desculpa pela minha garganta, tô com ela completamente inflamada, tá doendo muito pra falar. Mas como eu sei que se eu não gravasse hoje eu não iria conseguir gravar mais, eu vim assim mesmo, tá? Então eu vim mostrar compras que eu fiz na semana passada e hoje. Como eu vou levar pra minha viagem que eu vou fazer sexta, eu resolvi mostrar porque depois, ó, já sabe, né? Então vamos lá, eu espero que vocês gostem. A minha comprinha da semana passada foi no Outlet Catarina, que fica aqui em São Paulo. E eu comprei um shorts da Nike. Ele é pretinho assim. Shortinho normal, ele não tem aquela cuequinha, nem o shortinho de baixo. Mas ele é dupla face, que eu achei muito legal. Ó. Dá pra você usar ele preto daquele jeito. Ou ele assim estampadinho. Eu amo ele, eu acho que é super confortável. Só quando for treinar, tipo, que vai deitar, não é muito bom porque não tem shortinhos embaixo. A não ser que você coloque uma lycra. E ele tava de 100 reais, eu paguei 69. Então, shortinhos assim. Ele é lindo e muito gostoso, confortável, vale super a pena. Lá na Nike eu também comprei uma regatinha, que é essa daqui, cinza. Ela é muito fofa, que elas são duas alcinhas, mas são conjuntas. E é uma regatinha normal. Ela tem um tecido muito gostoso, sabe quando é bom, quando você sua e não fica molhado, pesado? Não sei se vai dar pra enxergar direitinho, mas ela tem uns furinhos. Ela é muito, muito, muito gostosa e eu acho que eu paguei 50 por aí nela. Também da Nike e lá no Outlet Catarina. Muito bom. Como eu falei, eu vou viajar esse final de semana. Vou pra Campos passar o dia dos namorados. E eu faço 5 anos de namoro. Então nós vamos viajar. E vai estar menos 1 grau. Ou seja, vai estar muito frio. Eu tô assim toda quente. Já tô meio doente. Então eu tive que me preparar aí pra viajar. Comprei uma segunda pele na Lupo. Que é essas camisetinhas de você pôr embaixo pra esquentar. Eu comprei no tamanho M e preta. E ela é assim, ó. Tem uma que é mais alta a gola, só que ela tem cheia de desenho. Então eu preferi comprar uma lisinha mesmo. Ela tem um pouquinho de golinha. E ela é bem apertadinha, assim, básica. Só pra pôr embaixo de tudo que você vai usar pra esquentar bem. Então eu comprei. E ela foi, eu acho que foi 100 reais, não, 80 e poucos, por aí, 80, vamos ver se tem preço final. Não, não tem, mas acho que foi uns 84, 87 reais, por aí, mas vai ser muito bom porque tá um frio que vai me ajudar bastante. Então, eu comprei e vou comprar uma, vou mostrar uma comprinha da C&A, que muito barata, paguei, ó, 39 reais. Eu achei, tipo, muito em conta. E essa camisetinha assim, ó, tem uma golinha e ela é regata. Ela é compridinha, básica, mas é preta e branca, que tá super em alta. E o tecidinho é uma delícia, gente. 40 reais, vale muito a pena. Ela estica, é bem confortável. Ela não é curta e nem tão comprida, é um tamanho ótimo. E eu comprei no tamanho M. Eu amei, amei, amei. Eu fiz um belo de um estrago na Zara, porque eu tava precisando. Eu fazia muito tempo que eu não fazia compra, assim, de coisas que eu precisava, porque eu tô meio mão de vaca por causa da viagem. Mas eu tive que comprar, porque eu tô precisando muito. E então é isso, eu comprei 3 calças e um casacão bem quente, então eu vou mostrar pra vocês. Bom, vou começar pelas calças. É, eu comprei hoje, então vocês encontram na loja ainda, tá? Pode ir lá, que vocês vão achar. E eu comprei essa calça aqui, que ela é meio jeans, mas ela tem um pouquinho de stretch, sabe? Que ela estica. Então é a mais confortável. Eu odeio calça jeans, não consigo usar. Mas essa aqui eu achei que ficou bem boa no corpo, sabe? Ficou bem modeladinha. Essa daqui, ó. Ela é meio preta, mas não é totalmente preta, não é tão escura. Ela é todinha preta. Eu amo coisa preta, vocês vão ver que todas são pretas. Mas o que eu amei nela é que tem essa barrinha assim, ó, meio destruidinha, sabe? Eu achei muito fofo. E você pode usar ela também desdobrada, você escolhe. Não,
não vem costuradinho. É uma calça simples, normal, mas eu tava precisando muito. Eu comprei no tamanho 40 e ela foi R$ 149. É um preço de uma calça, eu acho que tá tipo ok. Ainda mais que eu estava necessitando. A outra calça que eu comprei, ela é como se fosse uma legging, mas não é uma legging, ela é mais grossa, também preta. Ela tem uns detalhes em couro aqui, ó, no bolsinho, tá vendo? Aqui na parte de trás também. E os botões são dourados, o que eu não gosto muito, mas não tem problema. Eu comprei no tamanho M. E ela é assim, ó, basiquinha, bem confortável, porque ela estica, então é uma delícia. Pra usar com bota vai ser muito bom. Também vou levar pra viagem, porque ela já é mais grossinha, então ela vai esquentar um pouco. A última calça foi um pouquinho mais cara, não tenho o valor aqui, mas eu lembro que foi 180, eu acho. Que é uma calça preta também, só que ela é meio encerada, sabe? Ó, dá pra ver que ela tem um brilho. Também super básica. É, um pouquinho mais fina. Também comprei no tamanho 40. Ela estica um pouquinho, mas ela é bem, bem, bem confortável. Assim, não incomoda nada. Super fácil de vestir, fica linda no corpo. Tem um bolso aqui, ó. E eu amei, eu tava precisando muito, vocês nem têm ideia. E por último, eu comprei um casacão que, gente, ele pesa 15 quilos. Mas ele é muito quente, muito. Então vai me ajudar bastante nesse frio. Ele foi caro, foi 230 e alguma coisa, eu acho. Mas, gente, como eu falei, eu tava precisando muito. Então eu investi. Eu não sei se vocês vão conseguir ver, tá? Mas eu vou tentar. Dentro ele é cinza e fora ele é preto. Sabe aqueles casacões cheios de ponta, ó? Que ele não é regular? Ó. Ele é bem pesado, bem pesado. Aqui ele fica meio jogadinho assim, ó. Então fica parecendo o cinza e o preto. Ele é muito lindo e muito quente, muito. Ele é grossão. E dá pra você jogar uma ponta pra cá, dá pra você dar uns giros aí pra você ficar mudando o jeito de usar, não sempre ele aberto. Eu vou vestir pra vocês verem, peraí. Ó, tá vendo que ele é bem largão dentro, ele é cinza. Ele é cheio de ponta aqui embaixo. E aí você pode, sei lá, jogar uma ponta pra cá, como se fosse tipo um cachecolzinho, sabe? Ele é bem legal e muito, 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 muito quente. Como eu já coloquei ele pra provar, já vou ficar com ele. E então, essas foram as minhas comprinhas. São poucas coisas, mas tudo que eu tava precisando bastante. E eu espero que vocês tenham gostado. A gente se vê no próximo vídeo. Não se esqueçam de me seguir nas redes sociais que estão passando aqui embaixo. Passem lá no blog também, que eu tô tentando postar. Eu vou me regrar pra isso. E é isso, a gente se vê no próximo. Um beijo e até lá.